entre e proteja um container biológico. Rápido. Isso é uma equipe de operações especiais ou uma creche? Tangos à vista! Mantenham posição. Ah, inimigos tentando pegar o container. Estamos protegendo o container. Ah, inimigos tentando pegar o container. Estamos localizados. Só um inimigo na área. Vocês dizimaram a equipe inimiga. Ai, que orgulho de vocês, seus monstrinhos. Eu sei que ganhar não é tudo, mas a sensação é boa demais.